vai passar 10 anos sem fazer amor, meu irmão. Já com a mão pra cima, quem tá feliz aí? Tchau, tchau.
Acho que é bem mais 2 horas. Que horas é isso? 3 da manhã, é? 3 da manhã a gente tá aqui, ó, na barca do Tony e a Josi. E olha o que tá rolando aqui, as meninas tô com vergonha aqui, olha. Mortadela de frango. Tô te falando. Mortadela de frango, açaí. Ó, ó. E aqui, olha, cabeça de porco, o Tony rematou no leilão lá, ele deu 200 reais de cabeça. Pensa numa cabeça de porco caro, mano. Só pra você ele comer. Tá aqui, ó, olha, só pra você ele comer, ó. A minha cabeça ó. De boi. Tá assada a tua cabeça? Tá. Tá até com chifre, hein? Olha as meninas aí, ó. Pega só, tem mulher bonita aqui, até doida. Olha só. Olha aí, menina, não fica com vergonha, não. Pode comer, hein? Você pode comer à vontade, hein? Bora, minha loura, come aí. Para que tá vergonha que tu não é assim. Olha aí, menina. Açaí puro aqui da nossa região, aqui, ó. Isso aqui não tem mistura, não. Não tem granola, não tem banana, não tem nada. Aqui é puro. Açaí do Bruce. Isso aqui já tá cortando a orelha do porco. Já cortaram a orelha passada, cabeça. Tá demais, dureza. Olha, tá muita onda, é muita onda, olha só. E aí, galera, beleza? Olha, hoje já é domingo, dia 26 de março de 2023, depois da festa top ontem, primeira noite ontem, hoje tem a segunda noite, na verdade hoje é o dia, né, mas vai entrar pela noite também. A gente veio lá da festa por volta de 3 horas da manhã, né, meu amigo Tony e a Josi convidou a gente pra vir aqui pra residência deles, e nós só embarcamos ali, ó, nesse barcão top, meu irmão, aí, ó, e veio embora pra cá. Chegando aqui no porto da casa dele, ele puxou aquele açaizão pro limpo, né, aquela cabeça de porco que ele rematou no leilão, lá na festa ontem, e vocês viram no vídeo aí, né. Aí depois foi só tomar banho, atar a rede e dormir. Agora são 10h50 da manhã. A gente tá aqui, olha, na vila do meu amigo Tony e da Josi, né? Vocês, quem acompanhou aí o começo do vídeo, viu que a gente encostou por aqui na embarcação, né? Ontem. E eu mostrei pra vocês aqui esse local. Então, o nosso amigo Tony, né? Um grande amigo nosso aí, junto com a Josi, sua esposa, nos fez o convite lá da festa. A gente só embarcou ali, ó, no barco dele e veio embora pra cá. A gente tá por aqui, que já estão preparando ali o almoço. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aqui a lancha do homem, rapaz. Essa bicha corre, hein? A gente vai ficar por aqui, a gente vai almoçar por aqui. Depois vamos voltar lá pro local da festa, porque hoje ainda tem a domingueira, né? Hoje tem a festa, hoje o dia todo por lá e vai entrar pela noite também. Está por aqui, por esse local top, muito bonito. Diazão lindo, ensolarado. A água tá grande, tá bom pra tomar banho. Daqui a pouco a gente vai cair nessa água também, tomar um banho aí. Galera já tá por aqui esperando o almoço, ó. Primeira dama tá aqui, só curtindo uma ressaca. Ó. Olha aí, o negócio tá bonito por aqui, olha aqui, ó. Churrasco aqui, ó. Ainda tem a cabeça do porco que sobrou da madrugada, olha. Quem viu o vídeo aí, né? Olha. É, irmão, você não é a cabeça do porco, é a cabeça de um boi, que é de mais grande esse negócio aqui. Olha aqui a nossa churrasqueira aqui, ó. Galera por aqui, as meninas aqui são tímidas, mas elas vão aparecer. Vamos tudo pro YouTube. Olha aí, a nossa amiga Josi, uma palmeirense ali. Tá por aqui, ó. Aqui o nosso amigo Tony. Agradecer você pelo convite, tá? Você e a Josi aí são pessoas aí, amigos nossos de muitas, de longas datas, né? A gente tá tendo prazer de estar aqui nesse lugar maravilhoso. Aqui é o Rio Ituquara aqui, né, Tony? Rio Ituquara, exatamente. Rio Ituquara, meu irmão, olha. Quem acompanhou lá o começo do vídeo, né? Contei um pouquinho da história desse rio. Toquei muita festa por aqui já há muitos anos. Né? Já toquei muita festa aqui nessa região. Inclusive lá no Carapanã, né? Fazia tempo que eu não tinha festa lá. Agora tem esse complexo lá e, se eu não me engano, vai ter umas 3 ou 4 festas por ano lá, meu irmão. O negócio vai ser bom, hein? Então, por aqui, ó. Esperar esse churrasco aqui, encher a barriga e depois voltar lá pro vesperar, meu irmão. Ainda tem vesperar hoje ainda. Partiu o Complexo Estrela do Marajó, parte 2 da nossa festa, hoje domingo,
Ah, vamos navegando aqui com o amigo Tony, aqui toda a família. Já com destino ao Rio Carapanã, meu irmão. Vamos lá, acompanha aí! Beleza, galera, esse foi nosso vídeo, tá bom? Vou finalizar o vídeo por aqui, porque a mesma coisa que aconteceu no sábado também rolou no domingo, tá bom? Então vou finalizar esse vídeo por aqui. Quero agradecer aí a você que sempre acompanha, né, o trabalho do DJ Marcelo Original. Não esquece de deixar o like, né, comenta, compartilha aí. Eu já tô aqui retornando, né, pra minha cidade de Breves. Vamos viajando aqui de volta, ó. Hoje já é segunda-feira, hoje 27 de março de 2023. Agora são 7h30 da manhã e o DJ Marcelo vai retornando, né? Vou retornando para minha cidade de Breves, retornando para casa com a certeza de dever cumprido, né? Mais uma festa concluída com sucesso, graças a Deus, tudo certinho. A festa foi boa demais. Quem viu o vídeo aí sabe, né? Viu as imagens aí, a festa foi top. E claro, né? Vamos retornando para nossa casa, para nossa cidade, agradecendo sempre a Deus, né, por tudo ter dado certo mais uma vez. E mais uma vez eu peço para você aí, deixa o like, principalmente o like, é muito importante que você deixe o like aí. Quem não tá inscrito no canal, se inscreve, tá bom? Valeu, galera, obrigado, valeu!